Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu já tô desacostumada de fazer vlog, já não sei mais. Olha, o dia já correu por aqui, já fizemos tanta coisa e eu queria ter gravado outras coisas de manhã, mas daí o que acontece? Deu sol nessa cidade que eu fui fazer lavar roupa. Roupa de 2 semanas atrasadas, entendeu? Fui lavar roupa. Aqui alguém já almoçou agora. Clarinha já almoçou, tá aqui reinando, mas ela já vai dormir de novo. E aí agora a gente vai almoçar. A André já almoçou, foi buscar o Bernardo. O Bernardo hoje tinha um compromisso, hoje é um domingo. E o Bernardo tinha mais uma festa de anos da escola pra ir. E o André foi lá buscar ele agora. Daqui a pouco ele chega todo animado. Ele já acordou animado pra ir. O aniversário é das 11h30 a 1h30, o André saiu pra buscar. E a gente tá aqui, eu e minha tia e a minha mãe almoçando. Elas já estão almoçando, né? Que eu é que tava ali dando de mamar. Vou mostrar pra vocês a comida. Aqui tem uma salada de macarrão, que eu gosto. Aqui vitela, que Rubiomara queria muito comer vitela. Aqui farofa e arrozinho. Eu vou almoçar agora. Eu não como carne de vaca, assim. É bem difícil. Ô, Jesus, vou lá socorrer a criança. E aí, eu comprei as almôndegas vegetarianas lá. Não são as vegetarianas, são as de vegetais, né? Porque tem dois tipos, que não é de carne. Lá do IKEA, que eu gosto bastante. E fez pra mim na Air Fryer. Ó, viemos no meu lugar favorito de Braga. E aí eu trouxe quem? Trouxe elas, né? Porque eu sempre falei pra vocês. A minha tia e a minha mãe. Sempre falei pra elas que era o lugar que eu mais queria trazer elas. Tirando o Santuário de Fátima, né? Que a gente ainda vai. Era o Sameiro. Que quem assiste meus vídeos há muito tempo sabe o que eu sempre falo. Que eu não sei explicar a paz que eu sinto nesse lugar, mas é muito diferente pra mim estar aqui e estar no Bom Jesus, por exemplo, sabe? E eu tô bem feliz que eu tô aqui com a minha mãe. Né? Eu também tô muito feliz. Como é um domingo, tá mais cheio, né? Tem bastante gente, assim. A gente veio pra ir na missa das 4h30. Agora já é quase 4h15. Então a gente vai entrar pra ir na missa. Mas a gente vem com elas um dia de semana. Pra gente ir ali embaixo e ver um dia o pôr do sol. Porque o pôr do sol daqui é um dos mais bonitos da cidade. Estamos em casa, Clara está mamando de novo, todos os vídeos vão ser assim agora, Clara mamando, aí a gente faz alguma coisa, Clara mamando. Eu tô bem feliz porque a amamentação com o Bernardo foi bem complicada, mas com a Clara já começamos a história de forma bem diferente, então tô bem realizada nesse sentido, inclusive já começou no parto, né, que o Bernardo era um bebê que tava sentado, era pélvico, e eu passei por uma cesariana. E eu sempre desejei muito, né, o parto normal. E a Clara veio de parto normal. Então, são duas coisas, assim, que parece que faltavam, sabe? Eu fui muito feliz, né, na minha gestação do Bernardo. No, nada do contrário. Mas eram duas coisas que parece que faltavam, assim, pra mim. E que eu tô conseguindo realizar agora, assim, né? Que eu consegui passar agora. Então, tô bem feliz nesse sentido. Acho que no outro vídeo do nascimento dela, li todos os comentários, mas é muito comentário para responder. Então eu deixo o meu muito obrigada aqui, tá? Para vocês, de todo o carinho que Clara recebeu, que a nossa família recebeu. Muito obrigada mesmo. E perguntaram com quantos quilos ela nasceu. Ela nasceu com 3.365 quilos, 48 centímetros. Ela foi um bebê um pouquinho menor que o B. O B nasceu com 3.790 na época. O Bernardo tá ali, ó, curtindo a vovó. Né, B? Vai botar o pijaminha já? Tá na hora de botar o pijama pra dormir. Tá tocando o seu teclado. Fazendo uma musiquinha pra Amanda mamar enquanto ouve música, né? É? Bom dia, já é segunda-feira. Minha intenção era gravar um vlog só no domingo. Mas eu não consegui gravar tudo que eu queria. Então vou complementar com a segunda. Estamos eu e André aqui no hospital. A gente veio fazer uma consulta com a Clara. Ela já fez, essa é a segunda consulta dela aqui no hospital. E depois eu conto um pouquinho mais como que foi. Estamos já no caminho de volta para casa. Deixa eu resumir para vocês. Clara fez duas consultas no hospital
porque ela teve icterícia, né? Enquanto a gente estava internada, quando eu ganhei ela. Então, ela passou por duas consultas, uma em cada semana, e foi avaliada no hospital para ver a questão da icterícia. Só que eles avaliam tudo ali também. Então, eles controlavam por ali nas consultas o peso, o crescimento, o xixi, cocô, tudo que avalia, né, num recém-nascido nessas primeiras consultas. Hoje ela foi liberada dessas consultas no hospital e agora ela vai, a partir de agora ela começa a ser acompanhada pelo médico de família no centro de saúde. A gente ainda não conseguiu fazer o cadastro dela no centro de saúde. Por quê? Porque como somos imigrantes, a gente não faz o registro direto no hospital. Pelo menos aqui no Hospital de Braga não é assim. Pode ser que outras pessoas já tenham partilhado informação diferente, mas conosco foi assim. Então lá no hospital o André pegou. Existe um local que você pode fazer o registro, né, direto lá. Mas como somos imigrantes, tínhamos a intenção de registrar ela como portuguesa. A gente tinha que pegar só uma declaração lá no hospital e ir no conservatório. Conservatório? Conservatória? Conservatório. Conservatório. Aqui de Braga. Pra, então, fazer o registro da Clara. E só depois desse registro, e que aí viria o número dela, né, o cadastro dela, é que o centro de saúde aceita fazer o cadastro dela lá, né? Antes disso eles não fizeram. Eu já tentei, acho que duas ou três vezes, e eles não fizeram. Então, hoje à tarde eu tenho consulta do Bernardo no centro de saúde, que é a consulta anual dele, e aí a gente vai tentar fazer o registro dela lá hoje, porque agora ela já foi registrada, né? Já temos o registro de Clara. O que a gente está esperando chegar, que a gente já fez também, foi o cartão cidadão dela, que daí o cartão cidadão é depois desse registro, né? É como se fosse nosso registro no cartório, tá? É isso que eu tô falando, assim, que é o registro que foi feito aqui. E o cartão cidadão a gente está esperando chegar. E depois do cartão cidadão a gente pode fazer o passaporte dela também, que a gente também já vai fazer, porque o ano que vem a gente vai ao Brasil, então a gente já vai fazer todos os documentos agora. Para falar um pouquinho então sobre a consulta do Bernardo, essa consulta dele é anual, ele tem sempre todo ano no centro de saúde e é aquela consulta que a gente vai aos pediatras, né? Só que ele passa pela médica de família. A partir dali, se ele tiver algo e precisar de algum especialista, ele é encaminhado. Mas deu tudo certo, não precisou, ele faz exame de vista, tudo. Tá tudo dentro dos parâmetros, né, do seu desenvolvimento. Tomou mais duas vacinas hoje, que faz parte do calendário, né, de vacinas. A Clara vai iniciar o dela, ela já tomou uma vacina de hepatite, se eu não me engano, no hospital. E amanhã, até inclusive, eu já marquei consulta pra Clara e pra mim. Então eu vou voltar ao centro de saúde amanhã pra fazer a primeira consulta da Clara lá e ela vai começar a ser acompanhada agora pelo centro de saúde e pela nossa médica de família. E eu também tenho esse retorno, né, pra ser avaliada no pós-parto lá no centro de saúde com a médica de família também. Então amanhã vamos nós duas. Até então, eu tinha levado o Bernardo uma vez para fazer uma consulta no particular com uma pediatra. Já nem lembro mais o nome da médica que eu tinha feito a consulta com ele. Antes de a gente conseguir todo o nosso processo aqui, né? Para o número de utente e tal, para ser atendido pelo centro de saúde. Mas, conversando, porque no fim a gente formou um grupo, né, de mães ali que participaram do curso de preparação de parto. E conversamos sobre esse assunto, né? Sobre pediatra. E as meninas estavam indicando, assim, uma vai perguntando para outras mães que conhecem e tal. E eu até conversei com o André, eu acho interessante a gente também ter um pediatra nosso, né, um pediatra no particular, no privado, que a gente tenha um contato, assim, um pouco mais próximo, né, porque num caso, às vezes, de uma audiência, de uma dúvida, a gente não consegue muito conversar com alguém. A gente não consegue conversar com alguém, assim, então, eu sinto falta, às vezes, de ter um médico, sabe, que você possa ter como uma pessoa para consulta mesmo, assim, consulta que eu digo, tipo, no caso de dúvidas, que você possa conversar, sabe, que te dê uma resposta mais imediata, né, a médica de família tá lá, mas ela tá atendendo muita gente ao mesmo tempo, claro que os médicos nos particulares também atendem muita gente ao mesmo tempo, mas às vezes é um atendimento um pouquinho diferenciado, um atendimento mais focado. Então eu comentei com o André que eu acho que pras crianças eu acho interessante a gente voltar a ter, né, porque o Bernardo tinha a pediatra dele lá no Brasil, e aqui acabou que eu fui uma vez, depois não fui mais, ele foi
foi sempre super bem atendido na rede pública, mas agora com a Clara também, já são dois, eu acho que a gente começa a considerar a ter um pediatra, né, um profissional para as crianças, sabe? Para que possa acompanhar o desenvolvimento deles e que a gente tenha esse contato um pouco mais próximo, assim, né? Um pouco mais, uma relação mais próxima, alguém que acompanhe eles, assim, pelo seu crescimento, que os conheça muito bem também e que tenha um tempo de resposta menor quando a gente precisar em alguma situação. Já comecei a rotina da Clara por aqui, ela já tomou banho, então agora acho que já são próximos das 19 horas aqui. Vou finalizar a rotina com ela, vou começar a rotina com o Bernardo também. Talvez um dia eu grave, assim, vídeos, né, das nossas rotinas novas por aqui, vou postando aos poucos pra vocês. A gente também ainda tá se conhecendo, então não há uma rotina certa, né, muito do cenário que a gente tá vivendo nesse momento, mas quando a gente tiver rotinas bem estabelecidas, eu gravo e vou mostrando, compartilhando com vocês o que funciona, o que não funciona pra gente também, tá? Este vídeo eu encerro por aqui e eu espero ver vocês no próximo. Um beijo, até lá!